Olá, começa agora o Futuricom News. Nesta edição do Futuricom News, você acompanha como foi a cerimônia de abertura da 10ª edição do Futuricom, as autoridades presentes e também a expectativa dos convidados. Esta é a primeira vez que São Paulo recebe uma edição do Futuricom. O prefeito paulistano Gilberto Kassab também participou da cerimônia de abertura e destacou a importância da tecnologia para o desenvolvimento do país. A tecnologia brasileira, os avanços que ela tem tido ao longo dos últimos anos, seja no campo das telecomunicações, seja em todos os campos da economia brasileira, o orgulho da engenharia nacional e, inquestionavelmente, um dos grandes responsáveis pelo desenvolvimento do nosso país. O organizador do Futuricom, Laudário Veiga, também foi ouvido pelo Futuricom News e falou sobre a expectativa do evento. Esse ano que comemoramos a 10ª edição em São Paulo, em particular, é muito mais positiva. Ainda já tínhamos cerca de 14 mil pré-inscritos antes da secretaria abrir e estamos muito otimistas, mais de 200 empresas, representantes de 40 países, um evento de grande conteúdo, a expectativa é extraordinária. A exemplo das outras edições, o Ministério das Telecomunicações e a Agência Nacional das Telecomunicações participaram ativamente do Futuricom, ano 10. Já na abertura, o ministro Hélio Costa e o presidente da Anatel, Ronaldo Sandenberg, marcaram presença no evento. Olha, todos os anos nós estamos vendo o futuro das telecomunicações na Futuricom. Aqui são discutidos os principais e mais relevantes assuntos do setor. A comunidade toda se reúne em torno da Futuricom. E isso é muito importante acontecer, porque é daqui que a gente quase que projeta o próximo ano nas telecomunicações brasileiras. Futuricom é um grande foro de debates e uma importante oportunidade de negócios. É parte necessária e construtiva do grande debate nacional sobre o futuro das telecomunicações brasileiras. Muito obrigado. Mais de 15 mil pessoas devem passar pelo Futuricom o ano 10. Os participantes também foram ouvidos pelo Futuricom News e falaram sobre as expectativas com relação ao evento. O Futuricom, na realidade, ela olha para o futuro, o próprio nome diz isso. Daí eu acredito que todos esses stands aqui estão a demonstrar essa visão de futuro. E todas as conferências que estão aí dentro do programa, sem dúvida, elas apontam exatamente para uma exploração do que vem aí à frente no setor de telecomunicações.
Bom, o Futuricom é um dos eventos mais representativos do setor de telecomunicações, onde a gente tem a oportunidade de estar com os principais executivos, né, os principais decisores, e aqui se discute as políticas do setor, se discute as novas tecnologias e as coisas que estão vindo por aí. Então, a nossa expectativa é a melhor possível, um evento bastante importante para o setor. Eu espero realmente uma consagração de um trabalho sério, dedicado e competente da família Veiga ao longo desses 10 anos, e nada melhor do que uma festa na cidade de São Paulo para coroar esse êxito desse grande evento que é a Futuricom. E o Futuricom News fica por aqui. Até a próxima edição.